desse concurso? Mas vai ser impossível. Como assim? Tem gente na escola que usa câmera profissional pra tirar selfie. É, acho que não vai dar pra gente mesmo. Você viu a câmera nova que meu pai me deu? Nossa, vai ser muito boa pra gravar. Sim, ela é boa pra mais uma coisa, sabe o quê? Tirar selfie. Bora. Olha aqui, vamos. Vai ser muito fácil ganhar. Cara, vai. Meu pai vai gostar muito quando vier mais um troféu pra casa. Que legal. Eu poderia entrar pro grupo de vocês? Boa ideia. Muito boa. Uma ideia ótima. Por fracasso. Vamos lá. Vamos ganhar esse negócio fácil. Seria muito interessante a gente participar do concurso de cinema, né? Mas não vai dar. A gente tem muita pouca gente. No mínimo 3. Putz. Mas onde é que a gente poderia gravar com essa terceira pessoa? Espera aí. É o que eu tô vendo. Uma nerd do cinema. O que a gente precisa? Então vamos perguntar pra ela se ela não tem equipe. Claro, bora. Oi. Oi. Você tá sozinha? É, tô. Mas você quer entrar no nosso grupo? É, pode ser, mas como que vocês gravam? A gente grava com a nossa Cybershot. Ah, tá. Mas você quer ou não quer entrar no grupo? É, pode ser. Ok. Então a gente vai se encontrar às 3, beleza? Ok, obrigada. Até. Tchau. Tchau. Eu acho que ela deve ter mais coisa pra fazer do que vir gravar com a gente. Verdade. Eu acho que pra ela é uma perda de tempo. Então vamos ter que perguntar pra você. Oi. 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 Vamos gravar? Vamos. O quê? Eu fiz um roteiro, se vocês quiserem dar uma olhada. Nossa, você fez tudo isso sozinho? Fiz. Parabéns. Legal. Um roteiro grande. Obrigada. Vamos gravar? Vamos. Com certeza. Sabe, fazer o filme não é a coisa que eu mais gosto. Mas então, o que você gosta? Eu gosto mesmo de vencer. Então a gente pode vencer facinho esse concurso. É, a gente já tem o dinheiro e temos equipamento. O que mais falta? De um bom ator como Tom Cruise. Por que a gente precisa desse cara, se a gente tem eu? Charles III! Então, a gente vai gravar aqui, ok? Uhum. Ok. Então, você faz câmera, você faz áudio. Alguma dúvida? Nenhuma. Ótimo, vamos gravar. Carol, você... Fica aqui, ok? Você aqui e eu filmo. Com o que seja isso. Mas filme não era uma atividade coletiva? E é. Eu mando e vocês obedecem. Mas não é nisso que a gente tava pensando. Mas vocês querem fazer um filme bom ou ruim? Bom. Ah, então. Que bom que continue assim. Oi. Oi. Como é que é o seu nome? O meu nome é Carolina. Você estuda? Calma, minha fala agora? Bem, não sei. Eu também não sei. Vocês não lembram? Não. Pelo menos leram o roteiro? Lemos, mas... Era muito entediante. Enrolado. Mas só com o meu roteiro e com a minha ajuda vocês vão conseguir ganhar. O único jeito da gente ganhar é ser alguém chato como você. O quê? Você não percebeu? A gente não quer ser chato que nem você. Então vocês vão ter que fazer isso sozinhos. Quer dar uma de mandona, agora fica sozinha aí. É melhor ficar sozinha do que ser burra que nem vocês. Se você é esperta, então por que tá sem amigos? Pelo menos eu tenho amigos. Será que eles são seus amigos mesmo? Se fossem seus amigos, eu não te expulsaria no grupo, né? Ah, boa. Que burra. Boa, mano. It's not hard to take your... Obrigada.
que a gente pode fazer um vídeo agora, já que só tem duas pessoas? Eu não sei, o mínimo são três. Não vai dar pra se inscrever. É, a gente vai ter que dar um jeito. Tem que dar. Gente... O que você quer dessa vez? Então, eu andei pensando e... Fala logo. Bem, é que... eu sei que eu errei com vocês. E eu queria saber se vocês me desculpam. A gente desculpa você. Me desculpa. Então, eu posso entrar no grupo de novo? Não. Então tá, né? É zoeira, você pode entrar. Toma. Então? Vamos gravar, a gente perdeu muito tempo. Vamos. Verdade, eles estão se dedicando bastante. Mas, chefe, você tem dinheiro. Sabe o que você vai ganhar? É, eu sei que eu vou ganhar, mas até um vencedor tem suas fraquezas. Eu não posso fazer isso sozinho. Já sei. A gente pode contratar um dançarino. Onde raios a gente vai achar um dançarino? Eu vi num filme, é chamado High School Musical. High School Musical. Isso! E a gente pode contratar o cara que tá dançando. Um dançarino. É isso que o filme precisa. É! Eu quero apresentar uma grande produção, feita por uma grande pessoa. Eu sei que eu vou ganhar, mas autógrafo só depois da sessão. Filme que nós três fizemos e espero que gostem.
pessoal, anunciar o grupo vencedor agora, que é Mione, Paulo e Carol. Venham aqui. Ei, Mione. Pode ir, eu já alcanço. Então, parabéns por ter ganhado o concurso. Seu filme ficou muito bom. Nosso filme ficou bom mesmo. Muito obrigada. Eu queria saber se você não quer ir lá em casa jogar videogame. Tem PS4, Xbox One, Wii U. Tem até o novo da Nintendo, Switch. Ah, não. Eu tenho meus amigos agora. Belo troféu. Ah, pode ficar com ele se você quiser. Tá bom. Nani, pode, vamos?